Você sabe qual é a diferença entre imunidade e isenção? A AGU explica. A imunidade é uma limitação ao poder de tributar, que, como já vimos aqui no AGU Explica, precisa estar prevista expressamente na Constituição Federal. Imunidade tributária consiste na determinação feita pela Constituição de que certas atividades, rendas, pessoas ou bens não irão sofrer a incidência de tributos. Trata-se de uma dispensa constitucional. Por exemplo, a Constituição Federal prevê que é vedada à União, aos Estados, ao Distrito Federal e aos municípios instituir impostos sobre o patrimônio, renda ou serviços uns dos outros. Inclusive, essa vedação é extensiva às autarquias e fundações instituídas pelo poder público, no que se refere ao patrimônio, renda ou serviços vinculados às suas finalidades essenciais ou delas decorrentes. Isso permite que sejam mantidos o equilíbrio entre os entes federativos e a autonomia de cada um deles. A isenção tributária, por sua vez, é a dispensa legal de um pagamento de um tributo previsto em lei. Segundo o artigo 175 do Código Tributário Nacional, é um caso de exclusão, isto é, de dispensa do crédito tributário. Significa dizer, apesar de um ente tributante ter a competência para instituir determinado tributo, ele opta, por meio de uma lei específica, por dispensar o pagamento em determinadas situações. Ou seja, apesar do surgimento da obrigação tributária, por força de lei, o contribuinte fica dispensado do pagamento do tributo. Em resumo, a isenção opera no exercício da competência, enquanto a imunidade opera no âmbito da própria delimitação da competência. Quer saber mais sobre a AGU e o mundo jurídico? Hashtag AGU Explica. Até a próxima!